Aqui é o Pedro e hoje eu vou fazer uma tabela de os personagens, as coisas que eu em cada negócio, como se o próprio caindo. Deixa no ranking S ou no A? Eu acho que eu vou deixar no A, porque se eu deixar a Célia aqui e o Coquinho se querer, mas não é muito bom. Mas esse Caim que eu tô fazendo ontem fica no B. Esse da... Corta. Corta. Gente, um dia, e hoje a minha mãe Paty, sabe? Ela vai ver quanto que custa uma, as coisas pra uma tablet que eu vou mostrar daqui a pouco. Para. Esse Caim vai estar no Roquinha. Esse Felipe Neto vai estar no Roquinha, porque ele é mais poupado e filho da... Se vocês querem um jogo corrupto, um PVP muito mais, foda-se. É só isso. Na porcaria de Brox Fruits e escrever. Aí você vai lá no na porcaria de Brox Fruits e vamos continuar. Se mais vai estar em ranking D junto com o Felipe. E aqui, ó. A Twilight Sparkle vai estar junto com esse cara. Ela vai estar bem aqui no... Novas moças vão ganhar, aprender a cantar, pra poder participar. Vocês vão ganhar, primeira casa pra borda parte. Se eu colocar algo no ranking de jogo novo, eu vou parar mais sim e mostrar. Vou deixar mais bosta. Esse vai também aqui. E esse. Alô, tchau, suas filhas da.